senhor tocou num ponto crucial quando citou os problemas dos nossos portos e aeroportos, justamente na escoação da produção. E nós temos um questionamento do Maurício Loureiro, ele que é o presidente do CEAM, que é o Centro das Indústrias do Estado do Amazonas. Vamos ver? Vamos lá. O que o senhor pretende fazer, se eleito, na questão logística para atender a Zona Franca de Manaus para que ela tenha maior e melhor competitividade, seja no Brasil ou exportando seus produtos a partir daqui? Muito boa pergunta. Porto, um porto com capacidade, né, para mais contêineres, abaixar custo, né, tanto para importar quanto para exportar para o resto do Brasil e para o exterior. O aeroporto, que está superado, o aeroporto de Manaus é o terceiro em enviar passageiros para os Estados Unidos, depois de São Paulo e do Rio de Janeiro. E não está à altura disso, né? O aeroporto não é muito dinheiro, não, porque isso pode ser feito com concessão. Da mesma maneira que o porto, a iniciativa privada pode participar, não comandando. Hoje tem terminais privados que cobram uma fortuna, porque são monopolistas, né, daquilo que é feito. E, por outro lado, o que é muito importante é a estrada que vai de Manaus a Porto Velho. A BR-319. A famosa BR-319. Eu nunca digo estradas por número, porque é uma salada de número. Agora, essa é uma estrada difícil do ponto de vista ambiental. O que tem que fazer é chegar a uma solução. Faz a estrada mesmo, faz trem. E fazer, do ponto de vista ambiental, o que vai encarecer. Mas, por exemplo, nós fizemos o Rodoanel em São Paulo, que circunda a cidade. A obra, na minha gestão, fizemos em 3 anos, começo, meio e fim. Custou 5 bilhões de reais. 500 milhões foi para meio ambiente, porque lá tem Mata Atlântica. O pessoal pensa que em São Paulo não tem floresta. Tem sim, só a cidade de São Paulo, 40% é Mata Atlântica. É outro tipo de mata, mas é muito importante preservá-la. Gastou-se 500 milhões. Eu, como prefeito, eu era prefeito na época que estavam fazendo o projeto, eu coloquei muitas restrições ambientais, exigindo compensações. Quando eu cheguei no governo, eu tive que atender as minhas exigências ambientais. E atendemos 500 milhões, custou caro. Quer dizer, uma estrada, se ela atravessa uma região muito delicada do ponto de vista do equilíbrio ambiental, ecológico, ela tem que sair mais caro. Agora, o importante é fazer, e o governo federal tem que bancar isso. Isso dá o caminho terrestre para a Zona Franca. O aeroporto é o caminho aéreo. E o porto de Manaus, o caminho pelo mar. Caramba! Não é uma coisa tão difícil de se fazer. Precisa ter vontade política. O que eu vejo é muita propaganda das coisas que vão se fazer. Entende? Vai criando uma sensação de que nós estamos num mundo de... Entende? Que nadamos no leite e no mel. Não é assim. Ainda falta muita coisa para ser feita. Foi feito muita coisa, mas falta muito mais ainda pela frente. E o potencial do Amazonas é muito bom nesse sentido. Muito bom. É um estado e uma região que eu vejo com otimismo.